Fala aí galera, olá, todos os Inseto Games, sendo mais um vídeo aí do nosso Don't Starve, Reign of Giant, né? Eu andei fazendo umas comidas diferentes no último vídeo, né? Espero que vocês tenham gostado, né? Isso é muito bom para vocês que querem ter um bom conhecimento, ó. Tá dando certo ali, ó. Claro que ainda tem muito mais receitas a serem feitas, porém, vamos por etapas. É quase uma receita que é bem difícil de eu fazer, que envolve o bode, né? O bode na versão elétrica, gente, ele é muito violento, tá doido, dá não. Calma, me livre já dessa daqui. Tem podridão não, né? Podridão usei ali, deixa eu pegar aqui. Certo. Ah, não tem nada plantado, né? Então, para a próxima, eu vou usar a nossa berinjela, tá? Preciso dela. Que é mais uma das listas de comidas que nós não fizemos ainda. Certo? Agora eu preciso dar uma analisada, gente. Eu não vi muito lagos, né? Eu não tô achando, gente. Um local muito perto. Tá bem difícil daqui. Que não vem quase lago nesse daqui, gente. Não sei, vou esperar a hora certa. Vamos tentar fazer então aqui. Deixa eu pegar. É em sobrevivência, né? Pera aí, se eu aprendi, eu tenho uma. Ah, já tenho uma aqui, pô. Por hora, então não vou fazer não. Deixa eu ir pegando esses gravetos aqui, porque. Você pensa que não, mas está acabando. Deixa eu ver se já voltou ao normal esse daqui, gente, porque se tiver voltado, esse aqui é o melhor local para pegar a grama. Vou
voltou ao normal, só que falta ainda. Mas eu quero pegar tudo de uma tacada, gente. Eu não quero ficar pegando por metade, não. É, tem bastante, só que você vê pelo próprio mapa o que aconteceu, né? Você não consegue pegar por causa que foi tudo na seca, né? Beleza. Olha que esse gerou uma glândula. Como eu eliminei tudo, né, gente? Então... eliminei tudo, porém ainda tem aranha ali, né? Bastante glândula. Acho que alguém andou enfrentando aranha por aqui, né? Só que peixe é uma comida que estraga muito rápido, né? Então... então acho que por hora isso daqui tá bom. Preciso de muito, né? O máximo que puder.
Que susto, gente. Aí para isso, né? Deixa eu já pegar o peixe e jogar na geladeira, porque ele estraga muito rápido, gente. Com meu panelão aqui, que aí eu já me livro dele. Então bora lá. Vou usar logo uns 3 peixes e um graveto, que aí... Opa, pera aí. É, não era bem essa a ideia, né? Deixa eu ver aqui então, jogando... Sei lá, um legume. Isso, nossa, gente, eu não sabia não. Fazer uma comida antes do tempo? Aquela ali eu não tava imaginando que eu ia conseguir fazer tão cedo, né? Eu preciso de milho. Então, temos aí o nuggets de peixe, gente. Então, mais uma comida para nós. Eu vou tentar fazer. Ele diz que é 50% de chance de fazer isso? Caralho, velho. Sei, porque eu achei que tinha que ser um peixe válido do Shipwreck, não daqui, né? Se não der isso, o que ele iria virar? Que ele não tá me mostrando o outro 50%. Não, no final deu taco de peixe, do mesmo jeito. Então, não sei. Beleza, coletamos aqui. As rotas estão quase pegando a rota do sol já. Já já seria obrigado a fertilizar. Eu só preciso de uma berinjela mesmo, então tá de boa. Cancela. Você vê que tu... É, não deu muito bem certo. Não, virou duas a mais. Só aquela caramba de Dragon Fruit que não tava dando certo. Agora o que também não tá dando certo, gente, é eu ficar perdendo meu tempo aqui. Esperando um Big que não vai de ter certeza se ele vem ou não. Porque o tempo que eu já estou esperando aqui, já deu, né? Então... Agora chegou a parte mais complexa, né? Que é fazer, né?
No caso, o da berinjela, né? E o problema vai mais nos requisitos, só que eu acho que eu não tenho, na verdade. Eu até tenho, deixa eu já colocar aqui. Tem um monte ali mesmo. É bem simples, ó. Você pega esse daqui. E pode ser lá até dois gravetos. No caso, ó. Beleza? Não tem erro. É uma comida muito simples. Então, já fica aí a dica, né? Agora, o que eu tô. Obrigado, né? Então, agora para eu fazer a próxima comida, gente, que seria o tacos de peixe, eu preciso obrigatoriamente de um milho, né? Não tem muito o que fazer, gente. Então, ou eu consigo milho, ou não tem como fazer essa comida. Não sei como é que tá. Oxe, tá cheia já. Boa. Esquece aqui. Peguei. Vamos comer esse daqui. Já tá bem antigo. E mais esse. Isso é uma comida boa para você recuperar um pouco de sanidade, tá, gente? Então, com isso daqui, gente, e eu acho que um graveto, você faz as balinhas. Mais uma comida que eu ainda não havia feito. Então você está vendo que nesse vídeo eu estou sendo um mestre gourmet mesmo. Hoje vocês vão aprender a fazer receita, galera. Quero ver você falar, nossa, eu não sei como fazer tal comida. Vocês estão aprendendo aí os montes já. Beleza. Então, eu não sei muito bem como é que funciona o Reign of Giants, tinha chegado do Berger, né? Já deveria ter chegado, gente. Já faz muito tempo já que eu comecei aqui. Vou tentar pegar aqui agora, tá? Porque eu ainda tenho que fazer o tacos de peixe, gente. Que é uma outra comida que ela tem o obrigatório de que você tem que ter um milho. Se você não tiver um milho, não tem acordo. Vamos já matar essa vara de pesca. Beleza. Vamos sair daqui que já vai escurecer e não é legal, né? Comida, né? Quando cozida é muito boa.
Dá tempo? Dá. Cogumelo verde. Eu vou ficar aqui, tá, gente? Que ele já vai surgir aqui, esse cogumelo. Olha uma podridão. Pode sair, filho. Beleza? E agora eu vou naquele lugarzinho lá que já deve ter dado tempo, né, gente? Já deve ter dado tempo, então só vamos. Caraca, gente, isso daqui eu vou ter que tirar. Meu, porque esses terreninhos, gente, são os melhores para você andar. Porém, com eles ali não está rolando acordo. Então vamos chegar aqui. E perceber que não rolou. Tá, vou tirar o que tem, gente. Eu não vou ficar perdendo meu tempo com isso, não. Bem, qualquer coisa nós temos ainda mais um dia, tá? Não estamos no fio, então pra mim é só ganho. É só lucro. Pode crer, eu tenho que pegar ainda esses negócios e depois eu pego, gente. Eu tenho que guardar logo isso na geladeira, senão vai dar ruim, né? Será que tem uns que já dormem antes do tempo, né? Esses bífalos, eu acho engraçado isso. Só que isso só acontece no Reign of Giant, gente. Não acontece muito nada não, deles ficarem dormindo antes do tempo. Então vou comer você, que já dá uma boa recuperada. Vou jogar esse aqui junto com você. Vou recuperar um pouco da minha vida aqui, ó. Para então, né? É uma comida das melhores, cara. Essa daqui, sem dúvidas. Você. Ah, eu tenho mais, gente. Muito bom saber disso. Vou dar uma fertilizada aqui já nessas hortas, porque elas já estão bem, bem detonadas, né? Já foram muito consumidas. Liberando o milho, gente, eu já consigo fazer algumas coisas. Bora. Certinho. Agora sim nós vamos até ali. Nos manos bífalos, ver o que raios.
Certinho. As carnes estavam quase estragando, né? Só que uma eu vou assar. As demais vai tudo pro varal, gente. O bom do varal é isso, gente, que a carne tá no vermelho, ele recupera ela total. Fica 20 dias zerado esse posto nele. Então vamos lá, galera. Vamos lá com o nosso chefe gourmet ensinando mais comidas para vocês, né? Vamos com a pior de todas as comidas, né? Assim. Só para dizer, nossa, eu não fiz uma vez que seja, né? Vamos lá. Um milho. Vamos ver onde é que tá o outro. Acho que tá na outra geladeira, né? Um mel. E dois gravetos. E com isso vamos fazer a nossa pamonha eterna. Comida mais ridícula possível. Deixa eu pegar essa balinha aqui. Beleza. A comida que só tira 3 de vida e não serve pra nada demais, porém eu posso socar na geladeira porque ela nunca vence. Então eu vou deixar ela aí, porque às vezes eu uso pra dar pros porcos, fazer algum farm, tá, gente? Então deixa ela aí. Nuggets de peixe, galera, muito simples. Milho é uma obrigação. Então eu vou colocar dois. Predict já eram. Tá aí. Mais uma comida a ser feita pela nossa crockpot, né? Ué. Então vamos fazer o seguinte, vou dar uma fertilizada aqui. Uma, duas, três. Uma, duas, três. Acho que vai ser três pra cada, tá, gente? Três. Três. Perfeito, tá? Comida boa para recuperar vida também, né, ao mesmo tempo. Então, vale a pena, ó, você ter feito alguma vez, né? E agora que eu já liberei, né, vamos plantar mais um pouco, né, gente? Vou começar a plantar essas daqui, porque eles são vegetais, é muito bom. Porra, gente, eu tô uma raiva disso. Tá, eu não posso ter nada.
É, bugou. Ele não tá me deixando ver as informações. Pera aí, eu tenho 6 e é que eu tenho mais 1. Tá. Então vou pegar aqui já. Queimar um pouco aqui dessa grama. Eu nem sabia que tinha grama aqui. Eu tô vendo aqui que tem grama aqui. Tem bastante, hein? Então vou jogar essa pra lá. Eu não sei o que eu preciso pra fazer ela. É, não sei se é em luz. Vai dizer que no Reign of Giant não tem a lareira. Eu acho que não tem, né? Pelo jeito. Então, no mais, galera, esse é o vídeo de hoje. Se gostaram, já sabe, deixa seu like nele. Se inscreve no canal, isso ajuda muito. Comente aí o que vocês acharam. E nos encontramos com a nossa próxima parte aí do nosso Don't Starve. Até a próxima, falou. Tchau, tchau.